Nós celebramos que Jesus vive. Denn an jedem Sonntag feiern wir, dass Jesus auferstanden ist, dass Jesus lebt. Mas hoje, de maneira especial, nós queremos juntos celebrar a vitória de Jesus sobre a morte. Aber heute wollen wir gemeinsam insbesondere feiern, dass Jesus den Tod besiegt E o hat. que isso significa para cada um de nós que cremos em Jesus. Und was bedeutet das für jeden Einzelnen, der an Jesus glaubt? E nós queremos fazer isso hoje, mais uma vez, numa forma em que nós vamos estar nos lembrando. Heute möchten wir das auf eine Art und Weise tun, in denen wir uns zurückerinnern. Enquanto nós lemos a palavra de Deus, Während wir das Wort Gottes lesen, enquanto nós lemos a palavra de Deus, o Espírito Santo vai poder estar nos lembrando ou falando aos nossos corações. während wir das Wort Gottes lesen, kann der Heilige Geist zu unseren Herzen sprechen und uns erinnern. E nós vamos ler aqui algumas passagens. E enquanto nós estivermos lendo, deixe o Senhor falar com você. Und während wir hier einige Bibelstellen lesen, lass zu, dass der Heilige Geist zu dir spricht. E nós vamos começar com a passagem da entrada triunfal, que é exatamente a passagem que é comemorada hoje, essa entrada onde Jesus foi recebido em Jerusalém. Und wir fangen an mit diesem triumphanten Eingang von Jesus, als er Jerusalem betritt. Onde Jesus está indo a caminho da cruz. Wo Jesus auf dem Weg zum Kreuz ist. E como ele é recebido ali, naquela cidade. Dort empfangen wird in dieser Stadt. Vamos ler também depois a passagem da ceia. Danach lesen wir auch das Wort zum Abendmahl. E nesse momento que nós vamos estar lendo a passagem da ceia, nós vamos tomar a ceia juntos, hoje como igreja. Wir dann diese Bibelstelle zum Abendmahl lesen, wollen wir auch gemeinsam als Gemeinde das Abendmahl nehmen. Amém? Amen. Senhor, ó Pai, nós mais uma vez te agradecemos pela Tua palavra agora, Senhor. Herr, wir danken dir noch einmal für dein Wort. Tua palavra é viva Dein Wort ist e lebendig poderosa. und mächtig. Senhor, muito obrigado que a Tua palavra, ela é verdadeira. Herr, danke, dass dein Wort wahrhaftig ist E a Tua palavra é atual, Senhor. und dass dein Wort noch aktuell ist. Tudo passará, Senhor, Alles wird mas a vergehen, Tua palavra nunca passará, aber Senhor. dein Wort bleibt bestehen. Senhor, nós te damos liberdade para que o Senhor haja em nós através da Tua palavra. Herr, wir geben dir die Freiheit, damit du in unsere Herzen wirkst. Em nome de Jesus. Im Namen Jesu. Amém. Amen. Em Marcos, capítulo 11, versículo 7, In Markus Kapitel 11, Vers 7 está dizendo: trouxeram um jumentinho a Jesus e colocaram sobre ele os seus mantos, e Jesus montou nele. Dann brachten sie das Jungtier zu Jesus und warfen ihre Umhänge darüber. Jesus setzte sich drauf. Viele Menschen breiteten jetzt ihre Umhänge auf dem Weg aus, andere schnitten Laubbüschel auf den Feldern ab und legten sie auf den Weg. Muitos estenderam seus mantos pelo caminho, outros espalharam ramos e haviam cortado nos campos. Os que iam adiante dele e os que o seguiam gritavam: Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor. Die Leute, die vorausliefen und auch die, die Jesus folgten, riefen: Hosana, gepriesen sei Gott, gesegnet sei er, der kommt im Namen des Herrn. Vamos ler isso juntos? Hosana, Lass uns das gemeinsam lesen. Hosana, Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor. Hosana, gepriesen sei Gott, gesegnet sei er, der kommt im Namen des Herrn. Depois de Jesus ter chegado em Jerusalém, ele foi ter uma ceia com seus discípulos. Nachdem dann Jesus in Jerusalem angekommen ist, hatte er ein Abendmahl mit den Jüngern. E é isso que nós vamos estar lendo agora aqui. Und das ist das, was wir gemeinsam lesen wollen jetzt. Quando chegou a hora, em Lucas 22, agora versículo 14. In Lukas 22, Vers 14. Quando chegou a hora, Jesus e os seus apóstolos reclinaram-se à mesa.
Als es dann soweit war, legte sich Jesus mit den Aposteln zu Tisch E disse-lhes: Desejei ansiosamente comer esta Páscoa com vocês antes de sofrer. und sagte, ich habe mich sehr nach diesem Passamahl mit euch gesehnt, bevor ich leiden muss. Irmãos, Jesus, ele busca essa intimidade, esse relacionamento Geschwister, der até Herr hoje. sehnt sich heute noch nach dieser Intimität, nach dieser Beziehung mit uns. Ele anseia estar com você. Er sehnt sich danach, mit dir zu sein, Ele, bei dir zu e sein. ele está aqui hoje. Und er ist heute hier. Ele está aqui através da sua palavra, através do seu Espírito. Er ist heute durch sein Wort und sein Geist hier. Jesus disse: Desejei ansiosamente comer com vocês. Ich habe mich danach gesehnt, mit euch zu essen, spricht der Herr. E no versículo 16 aqui, disse Jesus: Eu digo, não comerei dela novamente até que se cumpra no reino de Deus. Und in Vers 16 steht, ich sage euch, ich werde nicht mehr davon essen, bis es im Reich Gottes seine ganze Erfüllung findet. Jesus estava aqui dizendo sobre o seu sacrifício na cruz do Calvário, a sua morte. Jesus spricht hier von seinem Tod, von seinem Opfer am Kreuz auf Golgatha. Aquela era a última refeição com os seus discípulos antes da cruz, antes do grande sofrimento. Das war seine letzte Mahlzeit vor dem Kreuz, vor seinem großen Leid. E Jesus queria deixar aqui uma mensagem que ele nos mandou fazer isso até hoje, que é a ceia, Und Jesus hat uns eine através da Botschaft ceia. hinterlassen. Er hat uns verordnet oder angeordnet, das Abendmahl zu wiederholen. E ele disse, nós lemos no versículo 17, Jesus recebendo um cálice, ele deu graças e disse: Tomem isto e partilhem uns com os outros. In Vers 19 steht, Jesus, 17. 17, tut mir leid. Dann nahm er einen Kelch, sprach das Dankgebet und sagte, nimmt ihn und trinkt alle daraus. Pois eu digo que não beberei outra vez do fruto da videira até que venha o reino de Deus. Denn ich sage euch, bis zu dem Tag, an dem Gott seine Herrschaft aufrichtet, werde ich keinen Wein mehr trinken. Tomando o pão, deu graças e partiu e deu aos discípulos, dizendo: Isto é o meu corpo dado em favor de vocês. Façam isto em memória de mim. Jesus nahm dann ein Fladenbrot und dankte Gott. Er brach es, reichte es den Jüngern und sagte, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Tut dies als Erinnerung an mich. Da mesma forma, depois da ceia, tomou o cálice, dizendo: Este cálice é a nova aliança no meu sangue, derramado em favor de vocês. Ebenso nahm er den Kelch nach dem Essen und sagte, dieser Kelch ist der neue Bund, der sich gründet auf mein Blut, das für euch vergossen wird. Jesus está aqui hoje, irmãos. Também nós vamos poder tomar essa ceia na presença do Senhor. Jesus ist heute hier, Geschwister. Wir werden auch zusammen mit ihm das Abendmahl E nehmen vamos können. cumprir mais uma vez esse mandamento de sempre que nos reuníssemos e comemos do pão e tomarmos do cálice, Und noch einmal erfüllen wir dann dieses Gebot, dass immer, wenn wir uns versammeln, wir gemeinsam den Kelch nehmen und das Brot, que nos lembrássemos, este pão quebrantado simboliza o corpo quebrantado de Jesus em nosso lugar. und dass wir uns dann erinnern. Denn dieses Brot symbolisiert das Leib Christi, was für uns an unserer Stelle zerbrochen wurde. E o cálice, o suco de uva, representando o sangue de Jesus derramado na cruz do Calvário. Genau, der Saft der Rebe repräsentiert das Blut, was von Jesus am Kreuz vergossen wurde für uns. Porque foi necessário, então, Jesus ir para a cruz. E nós vamos ler isso aqui. Denn es war notwendig, dass Jesus am Kreuz geht für uns. Vamos tomar juntos esse cálice e comer juntos desse pão. Lasst uns dann gemeinsam von diesem Kelch trinken und dieses Brot nehmen. Se você acredita que foi necessário que Jesus morresse por causa do seu pecado, Wenn du daran glaubst, dass es nötig war, dass Jesus wegen deiner Sünde que a stirbt, Bíblia diz que
Não há um de nós sem pecado. Denn die Bibel sagt uns, es gibt keiner, der nicht gesündigt Todos nós fomos destituídos da glória de Deus. hat. Alle wurden von der Herrlichkeit Gottes getrennt. E esse pecado nos separa de Deus. Und diese Sünde, sie trennt uns von Gott. Mas nós cremos que pelo sacrifício de Jesus na cruz do Calvário, Aber wir glauben daran, dass durch das Opfer Jesu auf Golgatha, pela graça, durch die Gnade, não porque nós fizemos alguma coisa para merecer, nicht weil wir irgendetwas getan hätten, um es uns zu verdienen, mas por causa da morte de Jesus, nós temos livre acesso, mais uma vez, ao Pai. Nós temos livre acesso a Deus. wegen der Tod von Jesus haben wir freien Zugang zum Vater. Porque o nosso pecado é perdoado pelo sangue de Jesus. Denn unsere Schuld wird vergeben durch das Se Opfer Jesu. você acredita nisso, se você entende isso, Wenn du das verstehst und daran glaubst, que foi necessário Jesus morrer em seu lugar, dass es nötig war, dass Jesus an deiner Stelle gestorben ist, é o mandamento de Jesus, que nós façamos isso quando estivermos reunidos. dann ist es ein Gebot Jesu, dass wir es gemeinsam tun, Então, wenn wir uns eu versammeln. gostaria de convidar você a vir aqui à frente, pegar o pão e o cálice Also möchte ich dich einladen, hier nach vorne zu kommen und ein Stück Brot und das Kelch zu e nehmen voltar para o seu lugar. und zurückzukehren an deinen Platz. E aí nós vamos tomar juntos essa ceia, Und dann wollen wir gemeinsam das Abendmahl nehmen, na presença de Jesus. in der Gegenwart Jesu. Amém? Ele está aqui. Amen, er ist hier. Vamos fazer isso agora. Você pode se levantar. Wollen wir das jetzt gemeinsam tun? Also du kannst jetzt aufstehen Amém? und nach vorne kommen. E os que estiverem na frente podem vir. E assim sucessivamente. Also die Vamos tomar aqui. Vorne sind, können schon nach vorne kommen und Amen. dann können wir der Reihe nach. Vamos tomar aqui juntos e comer juntos. Lass uns gemeinsam essen und trinken. Obrigado, Senhor, pelo teu corpo partido, Danke, Herr, für dein Leib, was zerbrochen pelo wurde, teu sofrimento, por amor e obediência. für dein Leid aus Gehorsam. Nós comemos esse pão nos lembrando, Senhor, do teu grande sofrimento no nosso lugar, Senhor. Wir essen das Brot und erinnern uns an dein Leid an unserer Stelle. E te agradecemos, Senhor. Vamos comer juntos. Und wir danken dir, Herr. Und wir wollen jetzt gemeinsam essen.
Também te agradecemos, Senhor, pelo teu sangue derramado. Wir danken dir auch für dein Blut, was vergossen wurde. O teu sangue que nos limpa de todo pecado, Senhor. Dein Blut, was uns von jeder Sünde reinwäscht E transforma o nosso coração, Senhor. und unser Herz verändert. Pai, que nos enche, Pai, de alegria e de esperança, Senhor. Möge das uns mit Freude und Hoffnung erfüllen, Herr. Vamos tomar juntos. Lass uns gemeinsam trinken. Os discípulos tomaram junto esta ceia com Jesus. Die Jünger, die aßen gemeinsam dieses Abendmahl E depois foram juntos para Getsemane, um jardim, und para orar. danach gingen sie gemeinsam zum Garten Gethsemane, um zu beten. Esse registro está no Evangelho de Marcos, no capítulo 14. Das Ganze wird in Markus Kapitel 14 festgehalten. Marcos 14, 32. Markus Kapitel 14, Vers 32. Então foram para um lugar chamado Getsemane, e Jesus disse aos seus discípulos: Sentem-se aqui enquanto vou orar. Sie kamen in einen Olivenhain namens Gethsemane. Dort sagte Jesus zu seinen Jüngern: Setzt euch hier hin, bis ich gebetet habe. Ele levou consigo Pedro, Tiago e João e começou a ficar aflito e angustiado. Petrus, Jakobus und Johannes jedoch nahm er mit. Auf einmal wurde er von schrecklicher Angst und von Grauen gepackt. A minha alma está profundamente triste, em uma tristeza mortal, disse. Fiquem aqui e vigiem. Und er sagte zu ihnen: Die Qualen meiner Seele bringen mich fast um. Bleibt hier und haltet euch wach. Indo pouco mais adiante, prostrou-se no chão e orava para que, se possível, fosse afastada dele aquela hora. Er selbst ging noch ein paar Schritte weiter, warf sich auf die Erde und bat Gott, ihm diese Leidensstunde zu ersparen, wenn es möglich wäre. Aber, Pai, tudo te é possível, afasta de mim este cálice. Contudo, não seja como eu quero, mas como tu queres. Aber Vater, dir ist alles möglich. Nimm diesen Kelch von mir weg, aber nicht wie ich will, sondern wie du willst. Jesus foi obediente, foi até o fim, Jesus war gehorsam, er ging bis zum Ende. por causa do seu grande amor ao nosso Senhor Deus, nosso Pai. Wegen seiner großen Liebe für den Herrn, unser Vater. E também por causa do seu grande amor por cada um de nós. Aber auch für seine große Liebe für jeden von uns. Jesus te ama. Jesus liebt dich. Esses registros, essas passagens confirmam o seu amor pela sua vida. Diese Stellen sind oder beweisen die Liebe für dein Leben. Apesar do grande sofrimento que ele já estava passando ali, Trotz des Leids, was er bereits dort durchgemacht hatte, na sua alma, no seu corpo, an seinen Leib und an seinen Geist, Jesus, ele ora: não seja feita a minha vontade, mas que a sua vontade seja feita, Pai. trotz dessen betet Jesus, nicht mein Wille geschehe, sondern dein, Vater. E esse é um momento em que nós podemos fazer essa oração aqui hoje. Und das ist ein Moment, wo auch wir dieses Gebet beten können. Porque se Jesus fez isso por você, Denn wenn Jesus das für dich getan hat, nós fomos chamados a segui-lo e fazer aquilo que ele nos ensinou. dann sind wir auch dazu berufen, das nachzuahmen, was er E getan este é hat. grande ensinamento para cristão Und das verdadeiro. ist eine große Lehre für einen wahrhaftigen Christen. Não seja feita a minha vontade, Nicht mas a vontade de Deus. wie ich will, sondern wie Gott es will. E isto, nessa situação aqui e nas nossas situações, pode trazer muita dor. Und in diese Situation hier, aber auch in unsere Situation, kann es sehr viel Leid mit sich bringen. Ali, depois, nós lemos também num outro evangelho, o evangelho de Lucas 22, Wir lesen in einem anderen Evangelium, in Lukas Kapitel 22, no versículo 47. in Vers 47. Enquanto Jesus ainda falava, apareceu uma multidão conduzida por Judas, um dos 12. Este
se aproximou de Jesus para saudá-lo com um beijo. Kaum hat das gesagt, tauchte eine große Schar von Männern auf, an ihrer Spitze Judas, einen der 12. Er ging auf Jesus zu und wollte ihn mit einem Kuss begrüßen. Jesus, porém, lhe perguntou: Judas, é com um beijo que você trai o Filho do Homem? Judas, sagte Jesus zu ihm, mit einem Kuss verrätst du den Menschensohn? Ao verem o que ia acontecer, os que estavam com Jesus lhe disseram: Senhor, atacaremos com espadas? Als die bei Jesus waren, merkten, in welcher Absicht die Männer gekommen waren, fragten sie, Herr, sollen wir kämpfen? Wir haben die Schwerter dabei. Então um deles feriu o servo do sumo sacerdote, decepando-lhe a orelha direita. Einer von ihnen ging gleich auf den Sklaven des hohen Priesters los und schlug ihm das rechte Ohr ab. Jesus, porém, respondeu: Basta, Jesus aber rief, hört auf damit, chega de violência. hört auf mit dieser Gewalt. Então, tocando na orelha do homem, ele o curou. Er berührte das Ohr und heilte den Mann. As armas de Jesus são diferentes das do homem, irmãos. Die Waffen Jesu sind anders als die Waffen von uns Menschen. O mundo luta de forma diferente do que o nosso Senhor. Die Welt kämpft auf eine andere Art und Weise als unser Gott. O nosso Senhor nos deixou esse exemplo também. Unser Herr hat dieses Beispiel für uns hinterlassen. Depois, em Lucas, um pouco mais para frente, no mesmo capítulo, no versículo 63. Noch ein Stück weiter in Lukas Kapitel 22, Vers 63. Nós estamos pulando um pouco aqui, Also wir überspringen ein paar porque Sachen hier, depois nós vamos ler ainda o Salmo 139 completo. weil Então, para dar danach tempo. lesen wir Psalm 139 komplett. Não, Spaß. para quem não, né? O Salmo 139 é praticamente um livro inteiro, né? Então, Also es ist ein Scherz, also falls fique ihr es nicht tranquilo. Talvez se você esteja aqui pela primeira vez, isso não vai acontecer hoje. wisst, Psalm 139 ist ist wahrscheinlich das längste Kapitel aus der Bibel. Das werden wir heute auf jeden Fall nicht lesen. Nós queremos aqui nos manter focados com o que acontece no versículo 63. Wir wollen uns erstmal hier fokussieren, was in Vers 63 Os geschieht. homens que estavam detendo Jesus começaram a zombar dele, a bater nele. Die Männer, die Jesus bewachten, trieben ihn Spott mit ihm und schlugen ihn. O sofrimento começa a crescer aqui já. Also dass der Leid wächst. Cobriam-lhe os olhos e diziam: Profetize, quem foi que bateu em você? Sie verhüllten sein Gesicht und sagten, du bist ja ein Prophet. Sag uns doch, wer dich geschlagen hat. Então dirigiram-lhe muitas outras palavras de insulto, que a gente nem sabe quais foram. Talvez nem fosse tão bom colocar aqui. Viele solcher Schmähungen brachten sie gegen ihn vor. Also wir wissen nicht genau, was gesagt wurde, aber vielleicht war es sehr schlimm. Mas Jesus foi extremamente humilhado de Jesus todas as formas. wurde auf viele Art und Weise erniedrigt. No dia seguinte, depois nós vamos ler aqui no Evangelho de Marcos, no capítulo 15, Dann lesen wir agora. weiter in Markus Kapitel 15. De manhã bem cedo, no outro dia, os chefes dos sacerdotes com os líderes religiosos, os mestres da lei e todo o sinédrio chegaram a uma decisão. Amarrando Jesus, levaram-no e entregaram a Pilatos. Früh am nächsten Morgen traten die hohen Priester mit den Ratsältesten und den Gesetzlehrern, also der ganze Hohe Rat, zusammen und fassten den offiziellen Beschluss gegen Jesus. Dann ließen sie ihn fesseln, führten ihn ab und übergaben ihn Pilatus. A humilhação de Jesus começa a crescer também pelo número de pessoas. Die Demütigung von Jesus fängt auch zu wachsen, auch mit der Anzahl an Personen. O que no começo talvez era só com alguns, agora já era quase uma multidão. Am Anfang hat es mit wenigen angefangen, aber jetzt ist ja fast schon eine ganze Menschenmenge da. No versículo 2, você é o rei dos judeus? Perguntou Pilatos. Tu o dizes, respondeu Jesus. Pilatus fragte ihn, bist du der König der Juden? Es ist so, wie du sagst, erwiderte Jesus. Os chefes dos sacerdotes o acusavam de muitas coisas. Então Pilatos lhe perguntou novamente, você não vai responder? Veja de quantas coisas acusam você. Daraufhin brachten die hohen Priester viele Beschuldigungen gegen ihn vor.
Doch Pilatus fragte ihn noch einmal: Hast du nichts dazu zu sagen? Hörst du nicht, was sie alles gegen dich vorbringen? Jesus, porém, nada respondeu, de modo que Pilatos ficou impressionado. Aber zu seinem Erstaunen sagte Jesus kein Wort mehr. Por ocasião da festa, era de costume soltar um prisioneiro que o povo pedisse. Um homem chamado Barrabás estava na prisão com os rebeldes que haviam cometido assassinato durante a rebelião. Nun war es üblich, dass der Statthalter jedes Jahr zum Passafest einen Gefangenen freiließ, den das Volk selbst bestimmen durfte. Damals saß gerade ein Mann namens Barabbas im Gefängnis, der bei einem Aufstand zusammen mit anderen einen Mord begangen hatten. A multidão chegou e pediu a Pilatos que lhes fizesse o que costumava fazer. Versículo 8. Als nun die Menschenmenge zu Pilatus hinaufzog und von ihm verlangte, wie üblich, einen Gefangenen zu begnadigen, Vocês querem que eu solte o rei dos judeus? Perguntou Pilatos, porque ele sabia que fora por inveja que os chefes dos sacerdotes lhe haviam entregado Jesus. fragte er sie: Soll ich euch den König der Juden losgeben? Er wusste ja, dass die Hohenpriester ihm Jesus nur aus Neid ausgeliefert hatten. No entanto, os chefes dos sacerdotes incitaram a multidão a pedir que Pilatos, ao contrário, soltasse Barrabás. Doch die Hohenpriester hetzten die Menge auf, lieber die Freilassung von Barabbas zu fordern. Então, que farei com aquele que vocês chamam rei dos judeus? Perguntou Pilatos. Wenn ich den freilasse, sagte Pilatus, was soll ich dann mit dem tun, den ihr König der Juden nennt? Crucifica-o. Kreuzigen, schrien sie. Desejando agradar a multidão, Pilatos soltou-lhes Barrabás, mandou açoitar Jesus e o entregou para ser crucificado. Pilatus wollte die Menge zufriedenstellen und gab ihnen Barabbas frei. Jesus aber ließ er mit der schweren Lederpeitsche geißeln und übergab ihn dann den Soldaten zur Kreuzigung. Os soldados levaram Jesus para dentro do palácio, isso é ao pretório, e reuniram toda a tropa. Vestiram-no com um manto púrpura e depois teceram uma coroa de espinhos e a colocaram nele. Começaram a saudá-lo. Saudações, rei dos judeus. Sie führten ihn in den Innenhof des Palasts, den sogenannten Präterium, und riefen die ganze Mannschaft zusammen. Sie hängten ihm einen purpurroten Umhang auf, flochten eine Krone aus Dornzweig und setzten sie ihm auf. Dann nahmen sie Haltung an und hüllten ihn: Sei gegrüßt, König der Juden. Batiam-lhe com uma vara na cabeça, cuspiam nele, ajoelhavam-se e prestavam-lhe adoração. Depois de terem zombado dele, tiraram-lhe o manto púrpura e o vestiram com as suas próprias roupas. Em seguida, levaram-no para fora a fim de crucificá-lo. Mit einem Stock schlugen sie Jesus auf den Kopf und spuckten ihn an. Dann knieten sie sich vor ihm hin und huldigten ihn. Als sie genug davon hatten, ihn zu verspotten, nahmen sie ihm den Umhang wieder ab, zogen ihm seine eigenen Gewänder an und führten ihn ab, um ihn zu kreuzigen. Em todo momento, Jesus, com uma palavra, poderia ter parado tudo isso daqui. Zu jedem Moment hätte Jesus mit einem einzigen Wort das Ganze aufhalten können. Ele sofreu calado, irmãos. Er hat im Stillen gelitten. E chegou o momento da crucificação, no versículo 21. Und dann kam der Moment der Kreuzigung in Vers 21. Onde certo homem de Cirene, chamado Simão, pai de Alexandre e de Rufo, que passava por ali chegando do campo, foi forçado a carregar a cruz. Unterwegs begegnete ihnen ein Mann, der gerade vom Feld kam. Es war Simon aus Cyrene, der Vater von Alexander und Rufus. Die Soldaten zwangen ihn, das Kreuz für Jesus zu tragen. Jesus convida ou te chama a carregar você a sua cruz. Jesus, lädt dich ein, dein eigenen Kreuz zu tragen.
Jesus diz: venham, sigam-me Jesus sagt zu uns, kommt, folgt mir nach e carreguem a sua própria cruz. und tragt eure eigenen Kreuz. Simão, ele ajudou Jesus a carregar a cruz de Jesus, Simon hat Jesus dabei geholfen, literalmente. im wahrsten Sinne des Wortes sein Kreuz zu tragen. Ele participou de momento de sofrimento de Jesus. Er hat teilgenommen an einem Moment von Leid von Jesus. Jesus nos chama a participar do seu sofrimento. Jesus ruft uns auf, teilzuhaben an sein Leid. Caminhar com Jesus é estar tão próximo dele que também é estar disposto a sofrer Mit Jesus zu pelo laufen Evangelho. und ihm nah zu sein, bedeutet auch zu leiden für das Evangelium. O Evangelho da cruz. Das Evangelium des Kreuzes. Nós precisamos sempre nos lembrar disso. Daran müssen wir uns immer zurückerinnern. Este Evangelho está sendo pouco pregado. Dieses Evangelium wird sehr wenig gepredigt. O sofrimento faz parte da vida do cristão, irmãos. Also Leid ist ein Bestandteil vom Leben eines Christen. Depois, no versículo 23, deram-lhe vinho. No versículo 22, levaram Jesus ao lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar da caveira. So brachten sie ihn bis zu der Stelle, die Golgatha, Schädelhöhle heißt. Deram-lhe vinho misturado com mirra, mas ele não o bebeu. Dann wollten sie ihm Wein zu trinken geben, der mit Myrrhe vermischt war, doch er nahm ihn nicht. Então o crucificaram e dividiram as roupas dele, lançando sortes para saber com o que cada ficaria. So nagelten sie ihn ans Kreuz und verteilten dann seine Kleidung unter sich. Era Sie um- losen aus, was jeder bekommen sollte. Eram 9 horas da manhã quando o crucificaram. Es war mitten am Vormittag, als sie ihn kreuzigten. Assim constava a inscrição de acusação contra ele, o rei dos judeus. Als Grund für seine Hinrichtung hatten sie ein Schild geschrieben, der König der Juden. No Evangelho de Lucas 23, versículo 39, Im Lukas-Evangelium 23, Vers 39 relata esse momento em que Jesus está ali naquela cruz, junto com mais outros dois ao seu lado. wird der Moment beschrieben, wo Jesus am Kreuz hängt und neben ihm noch zwei andere Leute A gekreuzigt wurden. diferença é que Jesus era o inocente, era o único inocente. Os outros dois eram criminosos de fato. Der große Unterschied ist, dass Jesus selbst unschuldig war, aber die zwei neben ihm Kriminelle waren. Os outros dois mereciam a pena de morte. Die zwei anderen hatten sehr wohl die Todesstrafe verdient, Jesus não. aber Jesus nicht. E a palavra nos diz que um dos criminosos que ali estavam dependurados lançava-lhe insultos. Você não é o Cristo? Salva a você mesmo e a nós. Und das Wort berichtet uns, einer der beiden Männer höhnte, bist du nicht der Messias? Dann hilf dir selbst und uns. O outro criminoso, porém, o repreendeu, dizendo: você não teme a Deus, nem mesmo estando sob a mesma sentença. Doch der andere fuhr ihn an. Hast du denn gar keinen Respekt vor Gott? Du bist genauso zum Tod verurteilt wie er. Somos punidos justamente, pois estamos recebendo o que nossos atos merecem. Mas este homem não cometeu nenhum crime. Und du bist es mit Recht. Wir beide bekommen, was wir verdient haben. Aber der da hat nichts Unrechtes getan. Então ele disse: Jesus, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Dann sagte er, Jesus, denk an mich, wenn deine Herrschaft beginnt. Jesus lhe respondeu: em verdade lhe digo que hoje você estará comigo no paraíso. Jesus erwiderte ihm, ich versichere dir, heute noch wirst du mit mir im Paradies sein. Jesus, ele vê o seu coração. Jesus schaut auf dein Herz. Coração arrependido pode entrar no reino de Deus. Ein Herz, das Buße tut, kann das Reich Gottes betreten. Não por merecimento, Nicht aus Verdienst, mas pela graça de Deus. aber wegen der Gnade Gottes. Jesus, ele está aqui.
Jesus ist E Ele hier vê o seu coração. und sieht Se o dein Herz. seu coração estiver inclinado para Ele, Wenn dein Herz auf ihn ausgerichtet ist, Ele está pronto para liberar perdão sobre a sua vida. dann ist dazu bereit, Vergebung auszuschütten über dein Leben. No momento da morte, relatado em Lucas 23, Und im Moment von Jesu Tod, was in Lukas Evangelium berichtet wird, no versículo 44. in Kapitel 23, Eu Vers 44, gostaria de ressaltar mais uma vez, irmãos, isso que nós estamos lendo, nós temos absoluta certeza que é um registro histórico verdadeiro, não é um conto de fadas. Und ich möchte sehr stark unterstreichen, also das, was wir jetzt gerade lesen werden, ist kein Märchen, sondern das Não ist é ein uma historischer Fakt. historinha para criança dormir, né? Es Passa ist longe, keine né? Kindergeschichte, es ist keine Geschichte zum Einschlafen. Isso de fato aconteceu. Das ist wirklich geschehen. E de fato, realmente, é muito difícil, até mesmo por não crentes, provar o contrário. Und, A história está aí para contar o que aconteceu. und selbst für Nichtgläubige ist es sehr, sehr schwer, das hier zu widerlegen, was geschichtlich passiert ist. Lucas 23, Lukas 23. 44. Já era quase meia-noite e houve trevas, de repente, sobre toda a terra, até as 3 horas da tarde. Inzwischen war es Mittag geworden. Da legte sich bis zur Mitte des Nachmittags eine schwere Finsternis über das ganze Land. O sol deixara de brilhar. Então, o véu do templo, aquele templo que tinha ali construído, né, por o povo para adorar a Deus, Die Sonne hatte ihren Schein verloren. Der Vorhang im Tempel riss mitten in zwei. Also dieser Tempel, den das Volk aufgebaut hat, um Gott zu verehren. onde somente alguns, em determinado momento, poderiam entrar para estar na presença de Deus. Wo nur sehr wenige zu sehr bestimmten Momente eintreten konnten, um in der Gegenwart A Gottes zu palavra sein. diz que este véu dentro desse templo foi rasgado ao meio, Im Wort steht, dass der Vorhang von diesem Tempel zerrissen wurde, como von unten nach oben. sinal de que agora, por meio do sacrifício de Jesus, todo o que crê pode entrar na presença de Deus aonde estiver. Als Zeichen, dass jeder, der glaubt, jetzt in der Lage ist, in die Gegenwart Gottes einzutreten, Você quer wo auch immer sie entrar sein na mögen. presença de Deus? Möchtest du in die Gegenwart Gottes eintreten? Clame em nome de Jesus. Dann ruf im Namen Jesu. Este é o único nome Denn das ist der einzige que Name, tem autoridade para nos levar à presença de Deus. der die Autorität hat, uns in die Gegenwart Gottes zu führen. O véu do templo rasgou-se ao meio. Der Vorhang des Tempels zerriss in der Mitte. Jesus bradou em alta voz: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Und Jesus schrie, Vater, in deine Hände gebe ich meinen Geist. Tendo dito isso, expirou. Mit diesen Worten starb er. Jesus tem a palavra sobre a vida e sobre a morte. Jesus hat das Wort über Leben und Tod. Ele foi quem deu o comando. Agora é hora de morrer. Er ist derjenige, der das Befehl gegeben hat. Jetzt ist die Zeit zu sterben. Irmãos, se a sua esperança está em Cristo Jesus, Geschwister, wenn also deine Hoffnung in Jesus liegt, a última palavra vem de Deus. dann hat Gott das letzte Wort. Quando o centurião viu o que havia acontecido, louvou a Deus, dizendo: verdadeiramente este homem era justo. Als der Hauptmann ihn so sterben sah, gab er Gott die Ehre und sagte, dieser Mann war wirklich ein Gerechter. Em Marcos 15 diz: era o dia da preparação, isto é, a véspera do sábado. In Markus 15 steht, es wurde nun schon Abend und es war Rüsttag, der Tag vor dem Sabbat. José de Arimateia, membro de destaque do Sinédrio, que também esperava o reino de Deus, dirigiu-se corajosamente a Pilatos e pediu o corpo de Jesus. Da wagte es Josef aus Arimathea zu Pilatus zu gehen und ihm um den Leichnam von Jesus zu bitten.
Er war ein angesehenes Mitglied des Hohen Rates und einer von denen, die auf das Kommen des Reich Gottes gewartet hat. Pilatos ficou surpreso ao ouvir que ele já tinha morrido. Chamando o centurião, perguntou-lhe se Jesus já tinha morrido. Pilatus war erstaunt zu hören, dass Jesus schon tot sein solle. Er ließ den Hauptmann kommen und fragte ihn, ob Jesus wirklich schon gestorben sei. Sendo informado pelo centurião que assim havia sucedido, entregou o corpo a José. Als der das bestätigte, schenkte er Josef den Leib. Então José baixou o corpo da cruz, envolveu em um lençol de linho que havia comprado e colocou em um sepulcro cavado na rocha. Josef kaufte ein Leintuch, nahm Jesus vom Kreuz ab und wickelte ihn darin ein. Dann legte er ihn in eine aus dem Felsen gehauten Grabhöhle und wälzte einen Stein vor den Eingang. Depois fez rolar uma pedra sobre a entrada do sepulcro. Maria Madalena e Maria, mãe de José, viram onde ele fora colocado. Maria aus Magdala und Maria, die Mutter von Joses, beobachteten, wohin der Leichnam von Jesus gelegt wurde. As mulheres estavam atentas. Die Frauen haben da aufgepasst. E elas foram as primeiras que testemunharam a grande vitória também. Und sie waren die Ersten, die zu Zeugen wurden von diesem glorreichen Sieg. Jesus veio para todos, Jesus ist für alle gekommen. homem, mulher, Mann, Frau, velho, jovem, alt, jung, brasileiro, alemão, Brasilianer, chinês, Deutscher, Chinese, República Dominicana, aus der Republikanischen Angola. Republik, Angola. Qual é a sua nação que está aqui também hoje? Jesus Egal welche veio Nation. para todos nós. Jesus ist für uns alle gekommen. Em Lucas 24, In Lukas 24 relata também o grande milagre e a grande vitória. wird über ein großes Wunder und einen großen Sieg berichtet. No primeiro dia da semana, de manhã bem cedo, as mulheres levaram ao sepulcro as especiarias aromáticas que haviam preparado. Am ersten Tag der neuen Woche, ganz in der Frühe, nahmen die Frauen die wohlriechende Öle, die sie zubereitet hatten, und gingen zur Felsengruft. Elas estavam esperando encontrar Jesus morto. Sie erwarteten dort, den verstorbenen Jesus Mas zu no sehen. versículo 2 diz que encontraram removida a pedra do sepulcro. Aber in Vers 2 da steht, da sahen sie, dass der Stein, der den Eingang verschlossen hatte, weggewälzt war. Mas quando entraram, não encontraram o corpo de Jesus. So gingen sie in die Grabhöhle hinein, fanden den Leib von Jesus, ihren Herrn, aber nicht. Ficaram perplexas, né? O que aconteceu? Sie war, also, während sie noch ratlos überlegten, also sie fragten, Elas was denn não geschehen sabiam o que sei. fazer. Sie wussten nicht, was sie De tun sollten. repente, dois homens com roupas que brilhavam como a luz do sol colocaram-se ao lado. Dois homens com roupas que brilhavam, né, como a luz do sol, colocaram-se ao lado delas. Da standen plötzlich zwei Männer in leuchtenden Gewändern bei ihnen. Amedrontadas, as mulheres baixaram o rosto para o chão e os homens lhes disseram: Die Frauen erschraken und blickten zu Boden, doch die beiden Männer sagten zu ihnen, Porque vocês estão procurando entre os mortos aqueles que vivem. was sucht ihr den Lebendigen bei den Toten? Ele não está aqui, ele ressuscitou. Er ist nicht hier, er ist auferstanden. Lembre-se do que ele disse quando ainda estava com vocês na Galileia. Erinnert ihr euch nicht an das, was er euch in Galiläa sagte? É necessário que o Filho do Homem seja entregue nas mãos dos homens pecadores, seja crucificado e ressuscite no terceiro dia. Dass der Menschensohn in die Hände sündiger Menschen ausgeliefert und gekreuzigt werden muss und dass er am dritten Tag auferstehen würde? Então se lembraram das palavras de Jesus. Da erinnerten sie sich an seine Worte. Jesus está vivo. Jesus lebt. Ele ressuscitou. Er ist auferstanden. Mas foi necessário que ele passasse pela morte. Aber es war notwendig, dass er durch den Tod hindurchgeht, Para que ele pudesse vencer a morte. damit er den Tod besiegen kann. E sabe de uma coisa?
um spoiler aqui para nós, um dia nós vamos morrer. Und wisst ihr was? Also ein Spoiler für euch. Also eines Tages werden wir sterben. Um dia você vai precisar enfrentar a morte. Eines Tages wirst du den Tod begegnen müssen. Nós podemos imaginar um relógio na contagem regressiva. Und wir können uns eine Uhr vorstellen, die gerade, wo ein Countdown E läuft. cada um tem o seu relógio, Und jeder hat seine eigene tickende onde Uhr, o tempo está diminuindo. wo die Zeit immer weniger wird. E nós não sabemos quanto tempo ainda tem ali. Und wir wissen nicht genau, wie viel Zeit wir noch haben. O fato é que chegará o dia em que nós vamos ter que passar pela morte. Aber Fakt ist, eines Tages werden wir sterben. A não ser que Jesus volte agora. Es sei denn, Jesus kommt jetzt gleich. Nós passaremos pela morte, vamos ter que enfrentá-la, porque essa vida aqui ela é passageira. Wir werden sterben, wir werden den Tod gegenübertreten müssen, denn dieses Leben hier ist vergänglich. Tudo isso que nós podemos ver, All que das, o was, mundo luta para conquistar, all das, was wir sehen, wie die Welt versucht zu erobern, das Ganze ist vergänglich. é passageiro, é vergänglich. E a palavra diz que todos nós, quando chegar esse momento, precisaremos enfrentar o julgamento de Deus. Und das Wort sagt uns, wenn es dann soweit ist, dann wird jeder einzelne von uns vor Gericht stehen. A palavra diz que cada um de nós vai precisar se apresentar diante de Deus para receber um julgamento. Jeder wird sich vor Gott stellen müssen und wird ein Gericht empfangen. E a única coisa que nos traz salvação, irmãos, que a palavra de Deus diz, Und das Einzige, was uns Errettung geben kann, was uns das Wort sagt, ist é a fé em Jesus Cristo. der Glaube an Jesus A Christus. fé em Jesus Cristo é a única coisa que nos salva da morte. Der Glaube an Jesus Christus ist das Einzige, was uns vom Tod befreit. Esta é a boa notícia Das ist die frohe de Botschaft, que existe uma solução para a morte. dass es einen Ausweg gibt, eine Lösung gibt für den Tod. E Deus não quer que você saia daqui hoje sem você saber disso. Und Gott möchte nicht, dass du heute hier verlässt, ohne das zu wissen. Ele quer que você saia daqui hoje sabendo que Ele te ama muito. Möchte, dass du von hier herausgehst und weißt, dass dich sehr, sehr liebt. Por isso entenda hoje que o Evangelho é boa notícia. Und deshalb begreife, dass das Evangelium eine frohe Botschaft Jesus Cristo, o Filho de Deus, Ele morreu pelo seu pecado. ist. Jesus Christus, der Sohn Gottes, ist für deine Sünde gestorben. E Ele ressuscitou. Und er ist auferstanden. E assim, pela sua morte e ressurreição, Ele oferece a você salvação. Und durch seinen Tod und Auferstehung bietet er dir Errettung an. Ele quer te dar salvação. Er möchte dir Errettung schenken. A pergunta é, você quer receber salvação? Aber die Frage ist, möchtest du diese A palavra Errettung diz que empfangen? todo aquele que crê em Jesus, ainda que morra, viverá. Alle diejenigen, die an Jesus glauben, selbst wenn sie sterben werden, werden sie leben. Jesus morreu para também nos dar reconciliação com o Pai, com Deus. Jesus ist auch gestorben, um uns Versöhnung mit dem Vater zu O schenken. sacrifício de Jesus na cruz nos leva de volta à presença de Deus. Das Opfer Christi am Kreuz führt uns zurück zur Gegenwart des Vaters. E essa, irmãos, é a boa notícia Und das ist die frohe Botschaft, de que, pela graça, pelo amor de Deus, dass durch die Gnade und Liebe Jesu eu e você somos justificados no juízo final. du und ich zu gerecht gesprochen werden Pela- am letzten Gericht. Pela fé, não pelas nossas próprias obras, Durch den Glaube und nicht durch unsere eigenen Werke, mas pelo sacrifício de Jesus. aber durch das Opfer Jesu O nosso pecado é perdoado wird uns unsere Sünde e vergeben nós recebemos perdão, und wir empfangen nós Vergebung. recebemos libertação. Wir empfangen Befreiung. Irmãos, quando nós entendemos o que isso significa, Geschwister, wenn wir verstehen, was das wirklich bedeutet, a nossa vida começa a ser transformada. dann fängt unser Leben an, verändert zu werden. Porque Jesus não morreu somente para que nós possamos ir para o céu, Denn Jesus ist nicht nur gestorben, damit wir eines Tages zum Himmel kommen, mas Jesus morreu para que eu e você, agora, por essa fé, pudéssemos
trazer o céu aqui. Aber Jesus ist gestorben, damit du und ich jetzt schon A den salvação Himmel hierher bringen können. começa agora também. Die Errettung beginnt jetzt schon. A transformação começa hoje também. Die Veränderung beginnt auch heute. Haverá um dia em que Jesus voltará e nós ressuscitaremos, Eines Tages wird Jesus zurückkehren und wir werden auferstehen receberemos também um novo corpo. und werden einen neuen Körper erhalten. Mas hoje, pela fé, nós já podemos receber uma nova vida. Aber heute können wir bereits durch den Glauben ein neues Leben empfangen. Você quer? Möchtest du das? A palavra nos dá essa orientação de que então nós possamos viver de maneira generosa. Das Wort gibt uns also diese Orientierung, dass wir auf Se eine nós großzügige Art und Weise leben können. cremos em um Deus que enviou o seu único filho para morrer no nosso lugar, Denn wir glauben an einen Gott, der seinen einzigen Sohn hingegeben Nós hat, temos um an unserer Stelle zu sterben. todos os motivos para termos um coração que olha para a necessidade do próximo, irmão. Wir haben also ein Herz, was eben zu der Not von dem Nächsten schauen kann. E a palavra também nos orienta a viver uma vida de santidade. Und das Wort lehrt uns auch ein geheiligtes Leben zu führen. Jesus derramou o seu sangue precioso. Jesus hat sein wertvollen Blut vergossen. Não utilize a graça de Deus para viver de qualquer maneira. Benutzt nicht die Gnade und Güte Gottes, um auf eine beliebige Art und Weise zu leben. O sangue de Jesus está sobre a sua vida. Das Blut Christi ist über dein Leben. Viva de maneira digna do Evangelho. Lebe auf eine Art und Weise, die das Evangelium würdig ist. Deixe que o amor de Deus e a graça de Deus Lass zu, dass die Güte und Gnade Gottes transforme a sua vida para fazer o bem. dein Leben verändert, damit du Gutes tust. A Bíblia também nos orienta que nós vivamos uma vida guiada pelo Espírito Santo, Die Bibel lehrt uns auch, dass wir ein Leben führen sollen, was vom Heiligen Geist geleitet pois wird. Jesus, a Bíblia diz que Jesus ressuscitou, esteve aqui mais um tempo, Denn in der Schrift steht, also Jesus ist auferstanden und war unter uns für einige Zeit. e a palavra diz que ele subiu aos céus e hoje está sentado à direita de Deus. Und dort steht, also Jesus ist zurück zum Himmel gegangen und sitzt nun auf der rechten Seite des Vaters. Mas da mesma forma que ele estava ali caminhando com os discípulos, Jesus está aqui hoje através do seu Espírito, pois o seu Espírito foi derramado sobre a igreja. Aber so wie auch damals Jesus zwischen den Jüngern gelaufen ist, so ist er auch heute noch unter uns, denn er hat seinen Geist über uns vergossen. E é o Espírito de Deus que nos capacita Und es ist der Geist Gottes, der uns befähigt, a viver essa vida com Jesus dieses e para Leben Jesus. mit Jesus zu leben und für Jesus zu leben. Talvez você esteja aqui sentado com um monte de problema para resolver Vielleicht sitzt du jetzt hier und hast jede Menge Probleme, die du irgendwie lösen e musst. você olha para a sua vida e não vê solução. Und du schaust dein eigenes Leben an und du siehst keinen Ausweg, Primeira keine Lösung. coisa, hoje você pode tomar a decisão de olhar para Jesus no meio dos seus problemas. Schritt Nummer 1, du kannst heute zu Jesus hinaufschauen E começar a caminhar com Ele. und kannst anfangen, mit ihm zu laufen. E pode ser que esse problema não vai ser resolvido Und es kann sein, da noite para o dia. dass deine Probleme nicht von heute auf morgen gelöst werden. Pode ser que vai demorar um bom tempo Es kann ainda. sein, dass es noch eine gute Zeit Pode ser brauchen wird. até mesmo que os problemas vão aumentar quando você começar a seguir Jesus. Es kann auch passieren, dass deine Probleme schlimmer werden oder mehr werden, wenn du anfängst, Jesus nachzufolgen. Mas essa vida com Jesus, essa caminhada com Jesus, Aber dieses Leben mit Jesus, dieser Lauf mit Jesus, ela exige de nós perseverança. fordert von uns Standhaftigkeit. A palavra diz: aquele que começou a boa obra vai completar. Die Bibel steht, derjenige, der das gute Werk angefangen hat, wird es auch zu Ende bringen. Por isso, viva com Jesus até o final, irmão. Deswegen lebe mit Jesus bis zum Ende. Nós sabemos pela história que alguns discípulos, eles fizeram a diferença.
durch die Geschichte wissen wir, dass es viele Jünger gab, die einen Unterschied gemacht haben. Pregaram o evangelho, viveram o evangelho Sie haben das de forma Evangelium gepredigt corajosa. und ausgelebt auf eine mutige Art und Weise. Outros fizeram talvez o básico. Andere haben vielleicht Nós- das Basic Não getan. ouvimos muito sobre alguns, ou não lemos muito, talvez, sobre alguns discípulos na palavra. Von einigen Jüngern haben wir nicht so viel, was wir lesen könnten. Nós sabemos que um deles traiu Jesus. Aber wir wissen, dass einer von ihnen Jesus hintergangen hat. E a pergunta Verraten é: hat. essa mensagem que você está escutando hoje aqui, Und die Frage ist jetzt, also diese Botschaft, die du heute hörst, como que vai ser a sua jornada com Jesus? wie A wird partir de hoje, deine Reise mit Jesus sein ab heute? você vai ser alguém que vai viver o seu chamado com aquilo que você tem em seu coração? Wirst du jemand sein, der seine Berufung nachfolgt mit deinem ganzen Herzen? Vai ser exemplo de cristão Wirst du ein Beispiel para os seus werden filhos, als para os Christ seus irmãos, für dein Leben und deine Geschwister, para a sua igreja? für deine Gemeinde? Ou você está feliz somente com o fato de que um dia você vai para o céu? Oder bist du einfach nur damit zufrieden, dass du eines Tages ins Himmel kommst? In den Himmel kommst, ja. Essa é a pergunta para cada um de nós que já segue a Jesus. Das ist die Frage, die sich jeder stellen muss, der Jesus bereits nachfolgt. Agora a decisão que cada um de nós pode tomar aqui hoje, Das ist eine Entscheidung, die jetzt jeder einzelne von uns treffen kann. independente se é a sua primeira vez ou se você já caminha com Jesus, Unabhängig davon, ob es dein erstes Mal ist oder du bereits mit Jesus einen Weg é de läufst. deixar a sua vida velha para trás, Dein altes Leben hinter dir zu lassen, os seus velhos hábitos deine alten Gewohnheiten e buscar em Deus und in Gott força e transformação. Kraft und Veränderung zu suchen. Porque uma coisa é certa, irmãos. Denn eines ist gewiss, Geschwister, Quanto mais próximos nós estivermos de Deus, je näher wir an Gott sind, quanto mais próximos de Jesus você caminhar, je näher wir mit Jesus laufen, mais transformado você e eu seremos. werden wir mehr Veränderungen erleben. Por isso, deixe Jesus tomar controle da sua vida. Deswegen lass zu, dass Jesus die Kontrolle über dein Leben übernimmt. Esse livro não é um livro de regras. Fazer isso, pode fazer aquilo. Dieses Buch ist kein Regelwerk. Es steht nicht drin, was du tun kannst oder was du lassen sollst. Este livro é um livro de relacionamento. Das ist ein Beziehungsbuch. É Deus falando com você. Es ist Gott, der zu dir É spricht. Deus querendo caminhar com você. Es ist Gott, der mit dir laufen Porque will. Deus é um Deus, Emmanuel, Deus conosco, Denn Gott ist ein Gott Immanuel, que er ist deixou a Gott mit sua uns, palavra der sein Wort hinterlassen hat, para que possamos encontrar salvação damit wir Errettung finden können e transformação. Amém? und Veränderung. Amen. Senhor, ó Pai, muito obrigado pela Herr, tua palavra. Vater, wir danken dir für dein Wort. Obrigado por este culto. Danke für dieses Gottesdienst. Obrigado por cada pessoa que está aqui. Danke für jede Person, die heute O hier sein Senhor kann. conhece o coração de cada uma, Du Senhor. kennst das Herz von jedem E sabe, Einzelnen. Senhor, o que cada uma está querendo agora entregar para Ti, Senhor. Und weiß ganz genau, was jeder von ihnen dir hingeben Senhor, eu möchte. oro, Pai, que o Teu Santo Espírito venha tocar a cada um dos corações. Herr, ich bete, dass dein Heiliger Geist kommt und jeden Senhor, Einzelnen Tu estás berührt. vendo, Senhor, os corações arrependidos, Und du schaust, Herr, auf die Herzen, die umkehren, que querem, Buße tun, Senhor, estar mais perto de Ti, Senhor. die dir näher kommen Se wollen arrependem, Senhor, de ter vivido uma vida longe do Senhor até aqui, und Senhor. Buße tun dafür, dass sie ein Leben geführt haben, was weit von dir Mas weg hoje war. estão tomando essa decisão, Senhor, de estar junto de Ti, Senhor. Aber heute treffen sie die Entscheidung, bei dir zu sein. Porque ouviram a mensagem do Evangelho, Denn sie haben die Botschaft des Evangeliums sabendo gehört que não há outra salvação, und haben erfahren, dass es keine não há andere outro Rettung gibt. caminho
a não ser por Ti, dass Jesus. es keinen anderen Weg gibt außer dir, Não há Jesus. outro que pode nos liberar perdão. Es gibt keinen anderen, der Vergebung Não freisprechen há kann. outro que pode nos dar vida eterna. Es gibt keinen anderen, der ewiges Leben schenken Não há kann. outro que pode nos dar nova vida a não ser Ti, Es gibt Jesus. keinen anderen, der uns noch ein neues Leben schenken kann. Senhor, Tu estás escutando a oração de cada coração aqui, Du bist Senhor. hierher und hörst das Gebet von jedem. Pai, muito obrigado pela Tua presença Danke für deine e Gegenwart pelo Teu agir, und für dein Wirken através da Tua palavra e do Teu Espírito. durch dein Wort und deinen Em Geist. nome de Im Namen Jesus. Jesu. Amém, Senhor. Amém, irmão. Se você Amém, fez Geschwister. esta oração, continue buscando, continue procurando a Deus na sua palavra. Wenn du dieses Gebet getan hast, dann such weiterhin nach Gott. Continue Trachte nach ihm. procurando a Deus na igreja, na comunhão. Such weiterhin Gott in den Gottesdiensten oder auch in der Gemeinschaft. Ele está com você. Er ist mit dir und bei Vamos nos dir. levantar e vamos cantar um louvor?